Olá, gostaria de apresentar o programa Free Sound Recorder. Ele é um programa que capta todo o áudio que sai da sua placa de áudio. Ele é útil para quando você quer gravar da internet um áudio de uma aplicação, de uma motivação, de um site onde não permite baixar um áudio. Então aqui vou dar um exemplo. Eu gostaria que você seguisse o exemplo. De repente o programa aqui ele pode desabilitar meu microfone e você apenas vê o meu mouse trabalhando. Então aqui eu vou mostrar aqui alguns botões. Esse é o botão de gravar, tá? O botão de pause, esse de parar. Esse botão lista os arquivos já gravados. Esse botão é o que seleciona da onde ele vai gravar o áudio. Aqui no caso, está mostrando aqui que o meu áudio está aparecendo aqui, é que ele vai gravar o áudio a partir do microfone. Aqui eu posso dizer que ele vai gravar o áudio a partir do CD Player. Como eu disse, eu podia mexer aqui na opção de microfone e o som vai sair um pouquinho. Tá? Então aqui não vou colocar aqui mix áudio não. Mas quando você for gravar algum áudio, você vai selecionar aqui e vai clicar em mix de saída de som wave. Beleza? Então aqui eu vou fazer um teste para você, né? Vou botar aqui um sitezinho com áudio e aqui está tocando um áudio, né? E você clicaria aqui, ó, em Show Mixer. Deixa eu listar aqui, Show Mixer. Aqui tu vai selecionar a opção, Mix Selection Wave. Só que eu não vou clicar agora, porque senão ele vai cortar meu microfone. Tu vai clicar nele. Depois de clicar nele, vai clicar nessa opção aqui, ó, gravar. E ele vai começar a gravar toda a programação que está tocando aqui e que está saindo na placa de rede, na placa de som. Beleza? Aqui você pode pausar e aqui você pode parar. Outra coisa interessante também, deixa eu parar ele aqui, clicando na opção Options. Deixa eu até parar aqui um site. Clica na opção Options, tem a saída MP3 Player, tem OGG, File, né, OGG File, MP3 File, WMA, Wave. Aqui você pode configurar a qualidade do áudio que sai da caixa, né? O bloco que sai da placa de áudio. Aqui, ó, você pode colocar em alta qualidade, 320 kilobits por segundo estéreo. Você pode colocar padrão CD, que é 128. Ou se você quer colocar alguma coisa que possa compartilhar na internet, até por e-mail, né? Uma coisa bem básica, você pode, eu recomendo colocar aqui assim, ó, 32. Claro que ele não vai gravar automaticamente 32, ele vai variar entre 32 a 96, né? Aqui tem o hotkey, que é o botão que faz ele carregar, né? Gravar F2 e parar F3. O Schedule é uma agenda onde você pode determinar quando vai começar a gravação e a partir de que hora começa, a partir de que hora termina. Isso aqui é super interessante, porque você sabe que vai ter uma gravação na internet, alguma programação que começa, sei lá, 8 horas da tarde, 8 da noite e termina às 10 da noite. Então você pode colocar aqui que é 8 horas começa, 10 horas termina, né? Mas o que aqui no geral já vimos, aqui onde é a saída do áudio, né? Onde vai gravar o áudio, né? Depois de gravar, ele vai salvar o áudio aonde? Você escolhe uma pasta para ele salvar. Aqui, Auto Make File Name, ele vai renomear automaticamente o arquivo que for criado, né? Aqui dá Automatic Gain Control, eu recomendo sempre marcar aqui, né? Depois dá um ganho para o áudio que vai sair da caixa da placa de vídeo, da placa de áudio, né? Desculpa. Beleza? Mas o que eu posso dizer aqui? Aqui é a lista de arquivos que já foram gravados, né? Tá aqui uma dica para você aqui.
Depois que você grava, ele coloca aqui a hora que foi gravado, quando terminou, quanto tempo, a duração, beleza? Aqui, ó, você pode chamar o Pro, deletar, adicionar, copiar, beleza? Aqui onde se troca, faz a troca. Lembrando que para gravar um áudio da internet, você vai clicar aqui em Mix Saída de Som Wave. Falei aqui, não vou colocar porque senão ele vai cortar meu microfone. Beleza? Então, espero que você tenha curtido. Um abraço.